Olá amiguinhos, aqui quem fala é o do canal Encanador Chapado E eu quero vocês para mais um episódio do nosso modo carreira E hoje não é com Spurs, hoje é com Portugal novamente Nós temos aí agora a eliminatórias aí para, a, é, para a Copa da Europa, lá para a Eurocopa né Então vamos ver aqui, o nosso primeiro jogo vai ser já contra a Itália rapaziada E depois, olhem aqui no calendário, é Itália e depois a Escócia rapaziada Os dois... Pelas eliminatórias da Eurocopa, certo? Então, maravilha, vamos lá, vamos pro jogo. Vamos aqui então para a partida primeiramente contra a Itália, hein? Jogão. Cristiano Ronaldo e Balotelli, já tava ali os dois craques aí, né? E olha lá, rapaziada, voltou aí, conseguiu. Ufa, finalmente chamei o Nani pro nosso time estar tá aqui. Aquele outro técnico era muito burro, deixou o Dani de fora, mas tá aí. Vamos com o time assim: ó. Rui Patrício, Cedric, Pepe, Fafeira Ferreira, Coentrão, Martins, Veloso, Moutinho, Nani, Cristiano Ronaldo e Nelson Oliveira. Vamos lá, vamos pro jogo. Hoje... Vamos lá então, rapaziada. Rola a bola que tá valendo o jogo. Portugal versus Itália. Jogão, hein? Vamos lá, Nani. Isso. Cri-cri. Cricri! Cri, já saiu o primeiro gol! Camisa 7 aos 7 minutos! Vai, sai aqui! Travou! travou Sim, é <laughs> Tá lá dentro, boa jogada, hein? Olha lá, vem goleiro! Toma por baixo! 1 a 0. Olha o Nani, hein? Olha o Nani! Olha lá, Nelson! Ah não, é o Cricri! Cri. É o Cricri, cri. que gol! Vem cá, Nani! Isso aí, caraca! Que jogada do Nani, hein? Que jogada do Nani, hein? Que é isso, velho? Palote parece ser bom, hein? Tira! Nossa, velho! Olha, olha o meu zagueiro! Cara, que coisa de jogo é tosco, né? <laughs> boa, Nani Nani pro Cricri Hat-trick Hat-trick Olha lá Dança, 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 dança Igual louco, Cricri -cri. Isso Hat-trick É só entrar o Nani no time, hein Deu uma melhorada boa Ou será que em Porto... é Itália que tá fraca Boa, Nelson Boa, Nelson. Ele tem espaço, hein? Gol! Gol! Ronaldo! <laughs> que é isso? Quatro que gols, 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 gols e que bola do Nelson, Nossa, hein? Que, que é bola do mal, Nelson Oliveira, cara. Thiago, essa é a hora do aparecer, por... Vai lá, Bruma. Vai lá, Bruma. O Cricri. -cri. Fazer cinco numa partida só e o goleiro pulou muito errado. E cacete! Que isso? Um Boa, Bruma! Acaba! Bruma e a vitória. Acabou. 5 a 0 que é que 5 do Cristiano Ronaldo, cara. 5 a 0. Que isso, velho? O que, que aconteceu? 9,9 a nota do Cristiano Ronaldo. Vamos <laughs> é é um do ver as assistências, quem fez? 3 do Nani. É, o Nani. né? Uma do Bruma e uma do Nelson Oliveira. Realmente o Nani foi uma puta de uma mudança nesse time, né? Uma mudança muito boa, por sinal. E vamos aqui, rapaziada, direto para a segunda partida contra a Escócia. Que uniforme legal da Escócia, né? Achei show de bola esse uniforme da Escócia. Vamos jogar com o nosso vermelho. É, esse segundo é normal, mas achei esse primeiro bem legal, né? Esse símbolo ali, a, a bandeira da Escócia no peito. Ficou bem legal. Vamos lá. Nosso time acho que vai ser o mesmo. É isso aí, todo mundo descansado. Vamos lá, vamos pro jogo. Vamos ver se o Cristiano Ronaldo faz mais cinco gols. Vamos lá então, aqui para a segunda partida das eliminatórias o da Eurocopa contra a Escócia. Vamos lá. Cri-cri. Bateu o gol! É só chutar com o Cristiano Ronaldo, velho. <laughs> que jogador é esse, velho? Olha lá, dominei, vim na boa, bati. Tranquilo, cara, sem, sem problema. <laughs> Opa, falta pra mim. Aonde? Entrou pra a olha lá, hein? Será que o Cricri -Cri faz aqui? O olha lá! Gol! Gol! <laughs> que piru, velho! Eu falei que ia é só chutar. Como assim? Que gol é esse, cara? Um, dois gols na conta dele hoje. Será que que coisa escrota! O é que o ainda pediu pro time não olha lá, olha lá, o goleiro é o gordão. Gordão. <laughs> <Gordon. risos> que isso? Meu, meu. Bateu, que golaço! Caraca! Rhodes. Vai lá, cri, -cri. Mais um, mais um. Mais um! hat trick <laughs> Oito gols em duas partidas. Que isso, velho. O time toca a bola Boa, Pepe. Ah! Fletcher. Não, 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 não! Banana, cara. Go, go. Banana. O banana que fez o um gol em mim, cara. Puta merda. Né? Vai lá, Eder. Cristiano Ronaldo! <laughs> Mais um! Mais um! Mais um, cara! Tá lá dentro, velho. Nove gols. Duas partidas. <laughs> Será que vai fazer o death Trick? Death Trick? Meu Deus. Boa. Deu Cri-cri. Passou. Vai, cri-cri. Cri-cri. Cristiano Ronaldo, 5 de novo. <laughs> Que risada escrota que eu dei agora. <laughs> Mas, cara. Que isso, velho. Olha lá, cara. Cinco gols de novo, cara. Cinco gols de novo. Gênio. Olha lá de novo, cara. Que isso, velho. Essa é Olha lá, conteiro com esse gol de falta escroto. De Meu Deus, de 9,7 agora, tá velho. 9,7. Que, que jogador é esse, velho? Que joga... Quem deu assistência? Nossa senhora, velho. E, rapaziada, por hoje eu vou ficando por aqui, mas vou mostrar pra vocês aqui antes de encerrar o vídeo as estatísticas das eliminatórias europeias. E olha aí, do nosso grupo aqui, né? Óbvio. E, cara, o Cristiano Ronaldo tá com 12 gols. Ou seja, ele tinha dois gols antes da gente começar aqui a jogar, porque já tinham rolado alguns jogos, já tinham rolado quatro jogos eliminatórios eliminatórias, a gente fez mais dois aqui no vídeo de hoje. É, quatro jogos que eu não tava presente, tá? Os outros dois jogos que eu tinha feito lá eram dois amistosos, agora foram jogos valendo mesmo de eliminatória. É... E nesses dois jogos o Cristiano Ronaldo fez 10 gols, só isso, só isso, só isso, cara, só isso. Ele é um artilheiro disparado com 12 gols, cara. É muita coisa, velho, é muita coisa. E nas assistências quem tem em primeiro lugar é o Nani ali com quatro assistências, em segundo lugar vem o Palote com três e depois ali vem o André, André de Portugal com dois, também junto com o Nelson Oliveira, certo? E o goleiro menos vazado até agora é o Courtois e o Rui Patrício, ambos três jogos sem sofrer gols, certo? Já na tabela aqui do nosso grupo, olha como é que tá a situação. Nós estamos em primeiro lugar com 16 pontos, seguidos pela Bélgica, ali que tem 13 e depois Itália com 11, Escócia com 4, Grécia com 4 e Irlanda do Norte com 2. Nosso grupo é relativamente fácil, né? Porque é de time realmente Complicado, tem só a Bélgica e a Itália, né? E a Itália a gente já ganhou de 5x0, então fica uma coisa mais tranquila pra gente. A gente vai pegar alguns jogos mais fáceis, creio eu, né? Creio eu, mas é. Creio que esteja tudo tranquilo. Que a gente se classifique muito tranquilamente, certo? Mas então, rapaziada, por hoje vai ser isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Por favor, não esqueçam de deixar aquele joinha, aquele monte de joinha, na verdade, que pra mim, na divulgação do vídeo. E, cara, especialmente nesse vídeo, porque olha aqui, ó. Olha lá, Gols Pro, né? O GP ali na tela que vocês estão vendo. GP a gente tem 17. Quer dizer que antes dessa partida, o Portugal tinha 7 gols no campeonato. O Cristiano Ronaldo, sozinho, ele fez mais gol que o time inteiro no campeonato. Estou entendendo isso? É muita coisa, cara. É muita coisa, velho. <laughs> então, por isso eu quero ver muitos joinhas nesse vídeo porque foi um dos vídeos mais épicos, acho que o melhor vídeo do Cristiano Ronaldo da história. <laughs> então, eu quero ver muitos joinhas para ajudar na divulgação, certo? Fora isso, um abraço para todo mundo e até mais.